que apresentar um negócio de Sumará. Sumaré. Não, gente, é sério, nós estamos aqui num parque aquático, não sei o que é isso, é uma maravilha. É um sítio, porque o repórter acabou de me falar o que tá filmando, ele falou. Ai, no ponto, no ponto. Muito lindo, gente. Ah, meu pé, caralho! Olha seu pé, eu pensei que era um formigueiro. Então, estamos aqui, nós vamos mostrar agora quadras de futebol de campo, muito. Gente, um monte de mato. E mais só... mato pra lá também. Só que assim, a vista é uma maravilha, delícia, realmente. É um ar puro, muito muro gostoso. Bom, muro bom, muro bom. Muro bom. Aí, vamos andando. Bruno, meu filho foi correndo! É um besouro, gente! É um... Ele foi embora! Foi! Gente, o quanto gente, vamos juntar a latinha, ó, Bruno! Vamos juntar a latinha, gente! Ó, aqui é a bolsa! Vamos juntar a latinha agora!